Nesse vídeo você vai aprender como fazer a sua primeira venda como afiliado. Eu sei que fazer a primeira venda é um sonho, um desejo muito grande de quem está começando nesse universo aí digital. E eu sei que isso gera uma ansiedade muito grande, a gente fica doido querendo que aconteça rapidamente. E essa estratégia que eu vou te mostrar aqui é uma estratégia bem fácil, bem simples, que eu tenho certeza que você já vai conseguir aplicar de forma imediata assim que você sair desse vídeo. Então, se você fizer tudo que eu te falar aqui e ficar comigo até o final do vídeo, eu tenho certeza que em breve você vai conseguir realizar a sua primeira venda como afiliado. Mas antes, deixa eu me apresentar, eu me chamo Jaqueline Coelho. Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Se você está chegando agora por aqui, tem um botãozinho vermelho logo aqui embaixo. Já clica lá e já se inscreve, porque aqui eu gero muito conteúdo de qualidade para realmente ajudar todos vocês. A primeira coisa que você precisa é escolher um produto para você divulgar. Eu recomendo que você escolha um produto de até 100 reais, porque é muito mais fácil você vender um produto mais barato, que o ticket dele ele é menor, do que você vender um produto mais caro. Porque quanto mais caro é o produto, mais objeções o cliente tem na hora de comprar o produto ali que você está divulgando. A página de vendas do produto também é importante que seja uma boa página de vendas. Ou seja, que ele tenha uma página de vendas profissional, que ele tenha uma página de vendas altamente conversiva, para que você consiga levar aquela pessoa até a página de vendas e a página de vendas vai fazer o trabalho ali de conversão para que você receba a sua comissão como afiliado. Então, essa estratégia você consegue aplicar para qualquer plataforma que você quiser. Então, se você quiser escolher um produto na Hotmart, você pode, na Qify, na Eduz, na Monetize, na Bripe, seja em qual plataforma você quiser escolher o produto para você divulgar. Para exemplificar aqui no vídeo para vocês, eu vou escolher um produto aqui na Hotmart mesmo. Então, eu já acessei aqui a Hotmart e vou vir aqui em Mercado de Afiliação. Aqui eu tenho todos os produtos, né, que eu posso me afiliar. Ou você pode vir aqui também, ó, e pesquisar aqui pelo nome, por exemplo, alguma coisa relacionada à unha. Eu vou vir aqui e vou colocar assim, ó, unha. Vou colocar alguma coisa assim de unha. E aí vai aparecer aqui os produtos, né, que tem. Aí tem aqui esse produto, por exemplo, que ele é até R$ 99,00. Esse produto aqui também é R$ 49,90. Então, tudo isso são bons produtos para a gente utilizar nessa estratégia. Por quê? Porque o produto mais barato, ele é melhor ali para você vender. Então aqui você vai escolher um produto aí para você divulgar. Para o nosso exemplo aqui, eu vou abrir essas duas páginas de vendas. Eu vou abrir esse produto aqui e vou abrir esse produto aqui para dar uma olhada nele também, para a gente analisar aqui no caso. Nesse primeiro produto aqui, eu já até sou afiliada dele aqui no caso. Aqui tem para me ver os links de divulgação. Eu vou clicar aqui para ver a página de vendas desse produto, só para a gente ver como que é a página de vendas desse produto. E vou pegar esse outro exemplo aqui também, ó, afilie-se agora, para você se afiliar, você vai clicar e vai se afiliar aí ao produto. Eu vou clicar aqui em li aceito, quero me afiliar e pronto, já sou afiliada daquele produto, mas eu vou abrir também a página de vendas. Então, nesse primeiro exemplo aqui, ó, curso Escola Design de Unhas, é essa página de vendas, é bem legal, olha que ele tem um vídeo aqui. É um produto de ticket bom, olha só, R$ 79,90, é um produto bem bacana. E olha que legal, a página de vendas dele é muito boa, tem depoimentos, tem certificado. Então, com certeza é um produto bom para a gente utilizar aí nessa estratégia. Vou olhar esse outro exemplo aqui. Olha porque que é importante a gente olhar, abrir a página de vendas, analisar direitinho ali o produto. Esse outro produto aqui que eu cliquei, ó, nem abriu a página de vendas. Ou seja, o produto ele tá na plataforma, tá liberada aqui a afiliação, você se afilia com um clique, mas a página de vendas dele não está funcionando. Então é por isso, gente, que é muito importante você analisar o produto que você vai vender, olhar a página de vendas, ver se está funcionando tudo certinho e constantemente também você olhar isso. Porque às vezes o produto você está divulgando, está levando tráfego, mas não vende. Por quê? Porque às vezes a página de vendas não está funcionando, entre várias outras coisas que pode acontecer. Para a nossa estratégia, eu vou usar esse design de unhas aqui mesmo, que é essa página de vendas aqui que eu achei bem legal. E agora, o que é que nós vamos fazer? Escolhemos então um produto que nós vamos divulgar.
agora nós vamos criar um cadastro na Anuncie. Eu vou mostrar para vocês aqui do zero como que faz isso. Você pode vir aqui no Google e digitar bem assim mesmo, Anuncie com Y no final. E para facilitar para vocês, eu vou deixar também aqui embaixo na descrição do vídeo o link para você criar aí o seu cadastro gratuitamente. Vou clicar aqui então. Então, como você pode ver, ela é uma plataforma de anúncios. Então, as pessoas vendem aqui através desse site. Antes aí de criar, então, o nosso cadastro aqui na Anuncie, eu só quero mostrar para vocês como que funciona essa estratégia, o que que a gente vai fazer. Nós vamos criar um cadastro do zero e vamos criar anúncios ali de produtos que somos afiliados nas plataformas. Para você ter ideia, olha só para você ver. Eu entrei aqui em anúncios para olhar alguns anúncios aqui que são os mais bem posicionados aqui dentro. E como você pode ver, esse anúncio aqui ele foi criado no dia 13/6, às 19h25 da noite. E ele já está com 39 mil visualizações. O valor dele é R$ 99,90. E eu vou clicar aqui nesse anúncio para mostrar para vocês. Olha aqui, ó, esse é o anúncio. E quando eu clico aqui em acessar o site, você está vendo que é um curso de manicure e pedicure para iniciantes. Eu vou clicar em acessar o site pagamento da Hotmart. Ou seja, é um produto que a pessoa está divulgando como afiliado. Então, qualquer pessoa que clicar aqui para comprar, essa pessoa vai receber a comissão. Então, para você ver que funciona muito bem a estratégia, por quê? Porque os números aqui provam isso. Olha só para você ver esse outro anúncio aqui, 13/6, 2.800 visualizações. Esse outro aqui, dia 4/6, 16 mil visualizações. Então, aqui você vai ver que tem vários produtos sendo divulgados aqui nesse site e você consegue utilizar dessa estratégia sim para você realizar vendas como afiliado. Eu vou mostrar tudo aqui para vocês. Então você vai clicar primeiro em cadastrar-se. Clicando aqui, você vai preencher as informações para criar o seu cadastro. Então eu vou criar aqui do zero juntamente com vocês. Então eu vou colocar aqui meu nome e sobrenome, vou colocar aqui o meu e-mail e vou colocar aqui a minha senha, que é a senha que eu vou utilizar para acessar o site. Vou clicar aqui em criar conta e aqui, ok, nós já criamos uma conta. Já estamos aqui então, já estou dentro da minha conta, vou clicar aqui em cima em minha conta e aqui eu vou dar seguimento para terminar aqui, no caso, o meu cadastro. Então, eu vou preencher aqui com os meus dados para contato. O ideal de você deixar tudo certinho aqui é que quando a pessoa está aqui vendo o seu anúncio, tá vendo que aparece aqui do lado, ó, os contatos, o Instagram do anunciante, tudo certinho? Então, se você preencher todas as informações aqui certinho, inclusive o seu Instagram, o seu contato do WhatsApp, aqui, tudo certinho, as pessoas podem entrar em contato com você. Então, por exemplo, tá vendo o produto ali, tá com dúvida em relação ao produto, ela pode entrar em contato com você e tirar essa dúvida. Aqui você pode preencher, então, com o seu endereço, tudo certinho. Ok, você vai preencher tudo certinho aqui e vai clicar aqui em atualizar dados. Ok, então, completou o seu cadastro, tá tudo certinho. O que que você vai fazer? Você vai clicar aqui em inserir anúncio. Aqui você vai selecionar qual que é a categoria do seu anúncio. Então, eu vou vender um produto relacionado a artigos infantis. Vou vender um produto relacionado a negócios. Então, você vai escolher aí o que que mais se atende aí à sua necessidade. Eu vou colocar moda, beleza e saúde, porque é o caso. E vou colocar aqui beleza e saúde, que eu vou vender um produto relacionado a manicure, no caso. Então, eu vou colocar isso aqui. E agora, o que nós vamos fazer? Aqui embaixo vai aparecer para você colocar o título do produto, no caso, o preço do produto e a descrição do produto. Então, aqui você vai adicionar também as imagens e aí eu vou mostrar o restante aqui para vocês. Então, vamos lá. O título do anúncio, o que você vai fazer? Você vai colocar ali o que é o produto. No caso, aqui do meu produto aqui, é um curso de design de unhas. Vou colocar assim, ó, curso design de unhas. O preço eu vou colocar, confirma na página de venda certinho. O preço eu vou colocar R$ 79,90. Vou colocar aqui então o preço R$ 79,90. Sempre confere na página de vendas, porque às vezes lá na afiliação tá um valor e na página de vendas tá outro. Na descrição eu preciso olhar aqui qual que é a descrição do produto. Então eu vou colocar assim, ó. Vou colocar essa parte aqui. Você não vai inventar nada. Você vai colocar já o que você já tem acesso aí em relação àquele produto.
Então, vou colocar aqui, ó, domine, vou escrever aqui, lembrando que tem quantidade aqui de caracteres, né? Mas eu vou colocar dessa forma aqui e posso ver alguma coisa aqui que eu julgo importante também e colocar, ó, curso do básico ao mais avançado com aulas detalhadas e vou colocar. Curso completo do básico ao mais avançado, adquira já o seu, ok. Aqui está perguntando se é novo ou usado, eu vou colocar novo, no caso é um produto digital, né? Aqui em imagens você consegue colocar a logo ali do produto e para você achar isso você olha aqui na página de vendas, no caso a logo seria essa parte aqui e você consegue colocar também, que é muito legal, são depoimentos ali, por exemplo, falando ali do produto. Então, por exemplo, se tiver depoimento ali de alguém falando do produto, alguma coisa que é importante, é bom você colocar também ali. Então, por exemplo, nesse caso aqui, ó, tem alguns depoimentos, ó. O que é que eu poderia fazer? Eu posso vir aqui, dar um print, por exemplo, e salvar aqui uns depoimentos e colocar lá. Ou o que é que eu posso fazer também? Eu posso olhar se esse produto ele tem materiais de divulgação e caso tenha, normalmente o produtor ele deixa lá os depoimentos para os afiliados utilizarem. Então, se tiver também, é importante você colocar. Então, eu vou vir aqui e vou colocar em adicionar imagens. Vou deixar essa principal e vou adicionar novamente essa outra aqui. Mas eu poderia colocar outras fotos aqui também. Inclusive, é importante porque quando a pessoa está vendo o anúncio, ela consegue ver aqui, ó, tá vendo? Tá vendo aqui outras fotos que essas pessoas estão vendo? Então, aqui no caso, essa pessoa colocou de unha. O que é que eu poderia fazer também? Eu poderia vir aqui e ver aqui outras fotos aqui, ó, de unhas feitas, por exemplo, ó. Poderia pegar todas essas fotos aqui, ó, dar um print nessas fotos aqui e adicionar todas elas lá, por exemplo. Então, eu poderia fazer isso. Ou eu posso ir no Canva e criar também uma imagem colocando ali todas essas fotos aqui. Vou ver se eu consigo dar um print nessa aqui também para colocar ela. E pronto. Aí eu vou vir aqui no anúncio e vou subir essa imagem para cá. Tentar subir essa e essa. E subiu essa aqui. Ok, colocamos essas fotos aqui no caso. Agora ele vai te perguntar aqui qual que é o vídeo, que não é obrigatório o link do vídeo do produto. Se você tiver, por exemplo, você pode colocar um vídeo aqui. Se você não tiver, não precisa preencher. E eu vou colocar aqui o site, blog ou loja, que no caso é opcional. Então, o que é que eu vou fazer? Vou clicar aqui e vou colocar aqui o meu link de afiliado. Então, eu vou voltar aqui na Hotmart, vou ver links de divulgação. Vou pegar o meu link aqui da página de vendas do produto. Vou vir aqui novamente e eu vou colar aqui o meu link. Prontinho, então. Colei aqui o meu link de afiliado aqui do produto. E eu vou clicar aqui em publicar anúncio. Vou fazer isso aqui. E como você pode ver, já está aqui os meus anúncios. No caso, eu acabei de fazer um anúncio e ele já está aqui. Então, o que eu vou fazer? Eu vou clicar aqui nesse anúncio. Olha só, uma visualização. Acabamos de fazer, já tem uma visualização. E eu vou vir aqui e eu vou dar uma olhada. Olha só para você ver, ó. Curso design de unhas. Aí aqui tá o meu WhatsApp, porque eu deixei aqui, tá vendo? E tá aqui o nosso anúncio aqui, ó, descrição, tudo certinho, olha só para você ver. Muito legal e é uma forma muito simples que você tem de fazer isso aqui. Quando você clica aqui para ver o anúncio, você percebe que não vai aparecer o link que nós colocamos aqui para aparecer, que é o link de afiliado. Isso acontece por quê? Porque nós estamos utilizando o plano gratuito e somente no plano pago você consegue colocar aqui o link para a pessoa já clicar e já acessar ali direto o seu link de afiliado. Mas se você quiser usar o plano gratuito, você vai precisar usar a estratégia do WhatsApp, da pessoa te chamar. Então, o que é que você pode fazer? Aqui na descrição, você vai colocar, me chame no WhatsApp que te envio o link ou algo do tipo. O que é que você pode fazer? Você pode clicar aqui em editar, por exemplo, e aí você edita o seu anúncio, vem aqui na descrição do seu anúncio e você pode colocar assim também. Copie e cole o link. E aí você coloca aqui o seu link de afiliado. Aí a pessoa não vai conseguir clicar nesse link, mas se ela copiar esse link aqui e abrir direto na barra de navegação, ela vai conseguir acessar. Então você pode colocar ou me chame no WhatsApp ou copie e cole o link e adquira o produto. Alguma coisa do tipo assim.
No plano gratuito, você pode anunciar até 5 anúncios e não tem link para a página de vendas. Isso você só consegue quando você tem o plano pago. E aqui estão os planos de contratação. Você pode ter até 15 anúncios e pagar até R$ 59,99 por mês, no caso, que sairia bem baratinho também. E vale a pena, talvez, testar a estratégia aí em relação ao pagamento também, caso você queira levar direto para a página de vendas ali. Aqui vai constar que esse anúncio expira no dia 15 do 9, por quê? Porque o anúncio ele fica 3 meses ali no plano gratuito, então é por isso que consta essa informação aqui. Mas eu tenho certeza que se você aplicar essa estratégia, você vai conseguir fazer a sua primeira venda aí como afiliado. Eu espero muito que esse conteúdo tenha te ajudado. Se você tiver qualquer dúvida, deixe aqui para mim nos comentários, que eu vou ter o maior prazer em te ajudar. Caso você esteja começando agora como afiliado, está em busca da sua primeira venda, eu recomendo que você faça o meu curso grátis para entender como que eu trabalho como afiliado pela internet. O link do meu curso grátis vai estar logo abaixo aqui na descrição. Um grande abraço para vocês, vejo vocês no próximo vídeo e tchau!